A névoa densa pairava sobre as torres de pedra negra do reino de Eldória, onde as florestas sombrias se entrelaçavam com as muralhas antigas como veias pulsantes de um coração selvagem. O ar carregava o cheiro úmido de terra molhada e pinheiros ancestrais, misturado ao perfume acre de incensos queimados nos altares dos lobos. Era o dia do solstício lunar, quando os Lycans de Eldória selavam alianças sob o olhar impiedoso da lua cheia, e o rei Alpha Thorn Blackwood sentia o peso de uma corrente invisível apertar seu peito largo. Thorn era a encarnação do poder primordial. Seus olhos, de um cinza tempestuoso, varriam o grande salão do castelo com a intensidade de um predador acuado. Aos 35 anos, ele governava com punho de ferro e coração de gelo, tendo unificado as matilhas dispersas após a Grande Guerra das Sombras, 10 anos antes. Seus cabelos negros caíam em ondas selvagens sobre os ombros musculosos, e sua presença preenchia o espaço como uma sombra viva. Mas naquela noite, pela primeira vez em anos, uma rachadura minava sua armadura. O casamento forçado. A aliança com o clã das Terras Esquecidas era necessária. Os rumores de rebelião nas fronteiras sombrias cresciam como ervas daninhas, e o pai da noiva, o alfa decadente de um território amaldiçoado, oferecera sua filha como penhor de lealdade. Thorn aceitara não por desejo, mas por estratégia. Uma união para fortalecer o trono, murmurara seu conselheiro, o beta-leal Garrick, dias antes. Mas agora, com o salão lotado de nobres Lycans em mantos bordados com runas lupinas, Thorn questionava o custo. Ele não precisava de uma rainha, precisava de uma parceira de caça, alguém que compartilhasse o fardo da coroa sem amolecê-lo. Os tambores ritmados ecoavam pelas colunas esculpidas em forma de lobos uivantes, e o ar vibrava com o canto baixo dos anciãos, invocando os espíritos ancestrais. As tochas tremeluziam, lançando sombras dançantes sobre os rostos ferozes da corte. Mulheres de peles pálidas e olhos selvagens observavam em silêncio, suas presenças carregadas de curiosidade e inveja. Os homens, com cicatrizes de batalhas antigas marcando suas peles bronzeadas, trocavam olhares céticos. A noiva chegara ao amanhecer, escoltada por uma caravana modesta, e os boatos já corriam como fogo em palha seca. Ela é uma aberração, sussurrara uma das damas da corte para outra, enquanto teciam guirlandas de ervas lunares. Dizem que uma maldição das sombras a deformou desde o nascimento. O pai a escondeu por anos e agora a envia como troféu envenenado. O rei foi enganado. Thorn ouvira os murmúrios, mas os ignorara. Ele não se importava com beleza, importava-se com força. Ainda assim, uma inquietação roía sua alma, como o chamado distante de uma matilha perdida. Seu lobo interior, o alfa primal que rugia em suas veias, farejava algo além da trama política, um cheiro sutil e inebriante que o salão não conseguia mascarar. As portas de carvalho maciço se abriram com um rangido grave e a procissão entrou. Primeiro vieram os guardas do clã das Terras Esquecidas, com armaduras enferrujadas e olhares evasivos. Atrás deles, a noiva, uma figura esguia envolta em um manto cinzento, o rosto ocultado por um véu espesso de gaze negra, bordado com fios prateados que capturavam a luz das tochas como teias de aranha. Seus passos eram leves, quase etéreos, mas carregados de uma tensão palpável. Não havia flores em seu traje. Apenas o peso da tradição Lycan, um colar de presas de lobo pendurado em seu pescoço, simbolizando submissão ao alfa. O salão silenciou. Thorn, de pé no altar elevado, sentiu seu pulso acelerar. Ele a observava descer o corredor de pedra, flanqueado por colunas que pareciam garras erguidas ao céu. Seus instintos gritavam: perigo, mistério, atração proibida. Por que seu lobo se agitava assim? Ele cerrou os punhos, as unhas cravando na palma da mão, lutando contra o impulso de farejar o ar mais profundamente. Quando ela parou diante dele, o ar entre eles crepitou como antes de uma tempestade. O sacerdote ancião, com sua voz rouca como o vento nas florestas, iniciou o ritual. Sob a lua eterna, unimo-nos em sangue e ossos. Alfa e Ômega,
rei e rainha, para o bem do reino. Thorne estendeu a mão, tocando o véu com dedos calejados. Seu coração martelava, uma mistura de raiva e curiosidade fervendo em seu sangue. Ele fora enganado? Uma noiva feia? Um insulto disfarçado de aliança? Seus olhos se estreitaram, e com um movimento deliberado ergueu o véu devagar, revelando o rosto por baixo. O tempo congelou. Seus músculos se retesaram, o ar fugiu de seus pulmões. Não era deformidade o que via, mas uma beleza que o atingiu como uma garra no peito, selvagem, etérea, com traços delicados moldados pela luz lunar filtrada pelas janelas altas. Olhos de um verde profundo, como as profundezas das florestas sombrias, o encaravam com uma mistura de medo e desafio. Lábios cheios, ligeiramente entreabertos, e cabelos castanhos que caíam em cachos suaves, emoldurando uma pele pálida salpicada de sardas sutis. Mas havia mais. Uma cicatriz fina, quase invisível, traçando sua bochecha esquerda, um lembrete de dor passada que só a tornava mais real, mais irresistível. Thorne congelou, o mundo ao redor desvanecendo em um borrão. Seu lobo uivou internamente, reconhecendo o laço inquebrável, a marca da companheira destinada, tecida pelos fios antigos do destino Lycan. Como isso era possível? Ele pensara em engano, em fraqueza, mas ali estava ela, Elara, a noiva que ninguém ousara descrever com verdade. O desejo o invadiu como uma onda quente e incontrolável, misturado ao pavor de uma união que poderia destruí-lo. O sacerdote prosseguiu, alheio ao turbilhão. Vocês estão unidos pelo sangue da lua. Mas Thorne mal ouvia. Seus olhos permaneciam presos aos dela, e pela primeira vez em anos, o rei Alfa sentiu o chão sob seus pés tremer. O que ele fizera, e o que viria a seguir? O salão ecoava com os uivos ritmados da corte, um coro primal que celebrava a união recém-selada. As tochas crepitavam, lançando reflexos dourados sobre as mesas carregadas de carnes assadas, frutas silvestres encharcadas em mel lunar e taças transbordando de vinho tinto extraído das vinhas amaldiçoadas das bordas de Eldória. O ar estava saturado de cheiros intensos, o fumo acre dos incensos, o suor salgado dos corpos aquecidos pela dança e algo mais sutil, inebriante, o aroma dela, Elara, que se infiltrava nas narinas de Thorne como um veneno doce. Ele a guiara para o trono elevado, sua mão grande e calejada envolvendo a dela com uma firmeza que mascarava o tremor interno. Seus dedos se entrelaçaram por um instante a mais do que o protocolo exigia, e ele sentiu o calor de sua pele, macia como a pelagem de um filhote recém-nascido, contrastando com as cicatrizes ásperas de suas próprias batalhas. O lobo dentro dele rosnava, possessivo, exigindo que a reivindicasse ali mesmo, sob os olhos de todos. Mas Thorne era rei, não fera. Ele se conteve, os músculos de seu maxilar se contraindo enquanto se sentava ao lado dela, o peso da coroa de ossos lupinos pressionando sua testa como uma maldição. Elara mantinha o olhar baixo, os cílios escuros sombreando suas bochechas coradas. Seu coração batia descompassado, ecoando em seus ouvidos como o trote de uma matilha em fuga. Ela crescera nas sombras das terras esquecidas, onde as florestas devoravam a luz do dia e as maldições ancestrais sussurravam nos ventos noturnos. Seu pai, o Alfa enfraquecido por anos de intrigas e perdas, a vendera como moeda de troca para aplacar as dívidas com Eldória. Você é o preço da nossa sobrevivência, dissera ele, com olhos frios que não revelavam remorso. Mas Elara carregava segredos mais profundos. A cicatriz em sua face não era mera marca de infância, mas o resquício de uma mordida sombria, uma ferida que a tornara algo entre loba e sombra, imprevisível e temida. Os boatos de deformidade eram uma armadura que ela mesma ajudara a forjar, para se proteger de olhares vorazes como os do rei à sua frente. Thorne inclinou-se ligeiramente, sua voz um ronco baixo que só ela podia ouvir acima do burburinho da festa. Você não é o que esperavam, Elara, nem eu. Seus olhos cinzentos a perfuravam, cheios de uma fome que ele mal conseguia domar.
O laço da companheira o atingia como uma corrente de ferro quente, puxando-o para ela com uma força que desafiava sua vontade de ferro. Ele vira o medo em seu olhar durante o ritual, mas também um brilho de desafio, como o uivo de uma loba encurralada que planeja contra-atacar. Ela ergueu o queixo devagar, encontrando seu olhar pela primeira vez desde o véu. Seus lábios se curvaram em um sorriso trêmulo, mas seus olhos verdes ardiam com uma intensidade que o desarmou. E o que esperava, meu rei? Uma noiva feia para testar sua misericórdia? Ou uma rainha para aquecer seu trono gelado? Sua voz era suave, mas carregada de espinhos, um eco das noites solitárias em que aprendera a sobreviver com palavras afiadas em vez de garras. O riso de Thorne foi curto, rouco como o estalo de galhos secos na fogueira. Ele estendeu a mão, traçando com o polegar a cicatriz em sua bochecha, um toque leve que enviou faíscas pela espinha dela. Eu esperava uma aliança, não uma armadilha do destino. Seu cheiro. Ele me perturba desde que pisou neste salão. Seus dedos demoraram-se ali, sentindo o pulso acelerado sob a pele fina. E por um momento, o mundo se resumiu àquele contato. O calor de sua palma contra a suavidade dela, o ar entre eles carregado de promessas não ditas. Elara estremeceu, não de medo, mas de algo mais perigoso: desejo. O laço a chamava também, um puxão visceral que a fazia ansiar por se entregar àquele alfa imponente, cujos ombros largos prometiam proteção e ruína na mesma medida. Mas ela se lembrava das histórias sussurradas em sua terra natal. Reis Lycans que devoravam suas rainhas em acessos de fúria primal ou as traíam por alianças mais fortes. Meu cheiro é o de terras amaldiçoadas, Thorne. Pode ser veneno para um rei como você. Ela se afastou ligeiramente, mas seus olhos traíam a mentira, fixos nos lábios dele, imaginando seu gosto selvagem. Antes que ele pudesse responder, Garrick, o beta de confiança, aproximou-se com uma taça erguida, seu rosto marcado por uma cicatriz fresca da patrulha fronteiriça. A rainha Elara, que sua união traga a força das sombras para Eldória. A corte ecoou o brinde, mas Thorne notou os olhares enviesados, os sussurros que pairavam como névoa, rumores de que o clã das Terras Esquecidas tramava com rebeldes nas florestas sombrias e que a noiva era o isca para uma traição maior. A festa prosseguiu em um turbilhão de danças circulares, onde casais Lycans se entrelaçavam em movimentos fluidos, imitando a caça sob a lua. Thorne observava Elara, que se mantinha rígida em seu assento, recusando as taças oferecidas pelas damas. Seu lobo interior uivava por isolamento, por levá-la às câmaras reais e desvendar cada segredo de seu corpo. Mas a política o ancorava. Ele precisava sondá-la, descobrir se o laço era bênção ou maldição disfarçada. Quando a lua atingiu o zênite, filtrando sua luz prateada pelas janelas em arco, Thorne se levantou puxando-a consigo. Venha, a noite exige mais do que brindes. Sua mão na base de suas costas era possessiva, guiando-a pelos corredores labirínticos do castelo, onde tapeçarias tecidas com fios de pelo lupino narravam guerras antigas. O ar esfriava à medida que se afastavam da festa, carregado do perfume de musgo e pedra úmida das muralhas. Nas sombras de uma alcova adjacente às câmaras reais, ele parou, virando-a para si. Diga-me a verdade, Elara. Seu pai a enviou como arma ou como oferenda? Seus olhos a devoravam, o peito subindo e descendo com respiração pesada, o desejo evidente na tensão de seus músculos. Ela engoliu em seco, sentindo o calor de seu corpo irradiar como uma fornalha. Como oferenda. Mas eu carrego sombras que nem ele controla. Seus dedos roçaram o peito dele, um toque hesitante que acendeu faíscas em ambos. O laço os unia, inescapável, mas as trevas de Eldória espreitavam, e Thorne sentia, no fundo de sua alma, que essa união poderia incendiar o reino ou salvá-lo. De repente, um uivo distante ecoou das florestas além das muralhas, um chamado de alarme que gelou o sangue em suas veias. Patrulheiros avistavam intrusos nas bordas sombrias. A noite de núpcias mal começara, e já o perigo rondava, testando os laços frágeis de um rei e sua rainha recém-descoberta. O uivo ecoou novamente,
Mais próximo agora, um lamento agudo que cortava a névoa como uma lâmina afiada. Thorn se endireitou, os músculos de seu corpo se retesando como cordas de arco prontas para disparar. Seus olhos cinzentos se estreitaram, farejando o ar úmido do corredor, onde o cheiro de intriga se misturava ao perfume residual de Elara, um aroma de terra úmida e flores noturnas que ainda o inebriava apesar do alarme. "Fique aqui", ordenou ele, a voz um rosnado baixo que vibrava em seu peito largo, mas seus dedos se demoraram na cintura dela por um segundo a mais, relutantes em romper o contato. Elara balançou a cabeça, os cachos castanhos caindo sobre seus ombros como uma cascata selvagem. Seu coração martelava, não só pelo perigo iminente, mas pela faísca que o toque dele acendera em sua pele. "Não sou uma prisioneira para ser trancada, Thorn. As sombras das terras esquecidas me ensinaram a caçar, não a me esconder." Seus olhos verdes flamejavam com uma determinação feroz e ela sentiu o lobo interior se agitar, respondendo ao chamado primal dele. O laço da companheira pulsava entre eles, uma corda invisível que a impelia para o lado dele, mesmo quando o instinto gritava para fugir. Ele hesitou, o conflito dançando em seu rosto esculpido. O rei calculista versus o alfa possessivo. Com um aceno brusco, ele a puxou consigo, sua mão envolvendo a dela em um aperto que era ao mesmo tempo protetor e dominante. "Então prove seu valor, rainha. Mas se o perigo se aproximar, você obedece." Eles correram pelos corredores labirínticos do castelo, as botas ecoando contra o piso de pedra fria, enquanto as tapeçarias tremulavam como fantasmas ao vento que se infiltrava pelas frestas. O ar esfriava à medida que se aproximavam das muralhas externas, carregado do cheiro salgado de chuva iminente e do musgo das florestas sombrias que circundavam Eldória como um abraço sufocante. Lá fora, a lua cheia banhava as torres em prata impiedosa, revelando as silhuetas dos guardas Lycans que se reuniam no pátio. Garrick já estava lá, sua armadura reluzindo sob a luz, o rosto marcado por uma urgência tensa. "Meu rei, patrulheiros avistaram uma dúzia de sombras nas bordas da floresta. Não são lobos errantes. Carregam o fedor das terras esquecidas, mas misturado a algo pior, como o enxofre das profundezas." Seus olhos se voltaram para Elara, um lampejo de suspeita cruzando seu olhar. "Intrusos armados com lâminas envenenadas. Podem ser rebeldes, ou pior." Thorn rosnou soltando a mão de Elara para pegar uma espada curva de um suporte próximo, a lâmina gravada com runas que brilhavam fracamente sob a lua. "Rebelião no dia de minha união? Isso cheira a traição." Ele se virou para ela, o peito subindo e descendo com fúria contida. "Seu clã, Elara. Seu pai jurou lealdade. Isso é obra dele?" A acusação pairava no ar como uma ameaça, mas por baixo dela havia uma vulnerabilidade crua, o medo de que o laço que os unia fosse uma armadilha tecida nas sombras de sua própria corte. Ela sentiu o golpe como uma garra no peito, a dor se misturando à raiva que borbulhava em suas veias. "Meu pai é um tolo, mas não um suicida. Ele sabe o preço de trair um alfa como você." Seus lábios se curvaram em um esgar, e ela sacou uma adaga fina de sua bainha oculta no manto, a lâmina reluzindo com um veneno sutil que aprendera a preparar nas noites solitárias de sua terra natal. "Deixe-me provar. Eu conheço o cheiro das sombras verdadeiras. O desejo de se aproximar dele, de sentir novamente o calor de seu corpo, guerreava com a necessidade de defender sua honra, transformando sua voz em um sussurro rouco e carregado de emoção. Sem mais palavras, Thorn liderou a pequena comitiva para fora das muralhas, mergulhando na floresta sombria que se estendia como um labirinto vivo. As árvores antigas, com troncos retorcidos como garras, sussurravam segredos ao vento, e o chão úmido rangia sob seus pés. O ar era denso, impregnado do odor de folhas apodrecidas e algo metálico, sangue fresco. Elara corria ao lado dele, seus sentidos aguçados pelo laço, captando os batimentos acelerados de seu coração como se fossem os dela própria. Cada passo os aproximava, o calor de seus corpos se roçando acidentalmente, enviando ondas de calor por sua espinha,
Um lembrete sensual do que haviam deixado para trás nas câmaras reais. De repente, um vulto surgiu entre as sombras. Um lobo cinzento, com olhos vermelhos injetados. Não um Lycan puro, mas uma aberração das maldições das terras esquecidas, hibridizado com essências sombrias que Thorne reconhecia das guerras passadas. O intruso saltou, garras estendidas, mirando o flanco de Elara. Thorne se moveu como um raio, interceptando o ataque com um rugido que ecoou pela floresta, sua espada cortando o ar em um arco letal. O sangue espirrou, quente e pegajoso, salpicando o rosto dela enquanto ela contra-atacava, sua adaga cravando-se no pescoço da criatura com precisão mortal. Eles lutaram lado a lado, sincronizados pelo laço invisível, seus movimentos fluidos como uma dança primal. Thorne sentia o cheiro dela intensificado pelo suor e pela adrenalina, um elixir que o deixava tonto de desejo, mesmo no meio do caos. "Você luta como uma loba verdadeira", murmurou ele entre golpes, virando-se para bloquear outro ataque, seu ombro roçando o dela em um contato que os fez ofegar. Elara encontrou seus olhos no breu, o verde profundo dos dela brilhando com uma mistura de triunfo e anseio. "E você protege como um alfa que não quer perder sua companheira", rebateu ela, a voz ofegante, enquanto derrubava um segundo intruso com um chute preciso. Mas o perigo não era só bestial. Enquanto os corpos caíam, um dos atacantes, um Lycan renegado com o emblema das terras esquecidas tatuado no braço, rastejou para fora das sombras, erguendo uma besta carregada com uma flecha envenenada. "A noiva é a chave para a queda de Eldória", cuspiu ele, mirando Thorne. Elara agiu por instinto, jogando-se à frente, o projétil roçando sua coxa e rasgando o tecido de seu manto. A dor queimou como fogo, mas ela ignorou, cravando a adaga no peito do traidor. "Não tocarem nele", sibilou ela, caindo de joelhos, o sangue escorrendo por sua perna pálida. Thorne a alcançou em um instante, ajoelhando-se ao seu lado e rasgando o pano para examinar o ferimento. Seus dedos tremiam ligeiramente ao pressionar a carne ferida, o toque gentil contrastando com a ferocidade de momentos antes. "Por que se arriscou assim? Eu sou o rei. Inimigos virão em hordas." Sua voz era rouca, carregada de uma emoção que ele mal conseguia conter, os olhos fixos nos dela, enquanto o laço os unia em uma onda de calor compartilhado. O desejo pulsava entre eles, misturado à gratidão e ao medo da perda, fazendo o ar crepitar com tensão não resolvida. Elara estendeu a mão, traçando a linha de sua mandíbula com dedos manchados de sangue. "Porque o destino nos uniu, Thorne, e eu não fujo do que é meu." Seus lábios se aproximaram, o beijo quase acontecendo ali, na terra úmida da floresta, sob o olhar da lua que testemunhava sua vulnerabilidade. Mas outro uivo cortou a noite, mais intrusos aproximando-se das profundezas sombrias. Garrick surgiu correndo, ofegante. "Meu rei há mais. Eles visam o castelo. E um espião na corte, alguém próximo." Thorne ergueu Elara nos braços, seu corpo forte envolvendo o dela em um abraço possessivo que a fez estremecer de desejo e exaustão. "Voltamos, mas isso não acaba aqui." Enquanto carregava-a de volta pelas trilhas escuras, o peso da traição se instalava em seu peito, entrelaçado ao fogo crescente do laço. A noite de núpcias se transformara em batalha, e as sombras de Eldória pareciam se fechar ao redor deles, prometendo mais perigos e mais tentações pela frente. O castelo de Eldória se erguia como uma sentinela sombria contra o céu nublado, suas torres perfurando a névoa que se adensava com o avanço da madrugada. Thorne carregava Elara nos braços, seus passos firmes ecoando pelo pátio de pedra, enquanto os guardas se dispersavam para reforçar as muralhas. O peso dela era leve contra seu peito, mas cada respiração ofegante que escapava de seus lábios enviava ondas de preocupação e desejo através de seu corpo tenso. O sangue dela manchava sua túnica, um lembrete pegajoso da ferida em sua coxa, e o cheiro metálico se misturava ao perfume inebriante de sua pele, um elixir que o deixava faminto, mesmo no caos da traição iminente. Garrick o seguia de perto, sua espada ainda desembainhada, o rosto marcado por linhas de fadiga e fúria. "Meu rei,
Os patrulheiros capturaram um dos renegados. Ele fala de um espião dentro das muralhas. Alguém que facilitou a entrada. O clã das Terras Esquecidas não age sozinho. Há uma teia maior se tecendo nas sombras. Seus olhos se voltaram para Elara, um brilho de dúvida persistindo, mas Thorne o silenciou com um olhar que poderia congelar o sangue de um lobo menor. Cuide das defesas, eu me ocupo dela, rosnou Thorne, sua voz um trovão baixo que reverberava nas pedras frias. Ele subiu as escadarias em espiral para as câmaras reais, ignorando os olhares curiosos das damas que espiavam das alcovas. O ar dentro do castelo era mais quente, impregnado do aroma de velas de cera de abelha e ervas secas, mas a tensão o tornava opressivo, como o prelúdio de uma tempestade. Elara se aninhava contra ele, sua cabeça apoiada em seu ombro, os dedos traçando preguiçosamente as cicatrizes em seu pescoço, um toque que o fazia cerrar os dentes para conter o rugido primal de seu lobo. Nas câmaras reais, iluminadas por uma lareira crepitante que lançava sombras dançantes nas paredes forradas de peles de caça, Thorne a depositou com cuidado sobre a cama de dossel, as colchas de linho grosso amassando sob seu peso. Seus olhos cinzentos devoravam cada detalhe dela. Os cachos castanhos desgrenhados, a curva suave de seus seios sob o manto rasgado e a ferida que sangrava devagar, traçando linhas vermelhas por sua perna pálida. Você é teimosa como uma loba selvagem, murmurou ele, ajoelhando-se ao lado da cama e rasgando mais tecido para expor o corte. Seus dedos, calejados por anos de batalhas, eram surpreendentemente gentis ao limpar o sangue com um pano úmido, mas o contato enviava faíscas de calor pela pele dela, acendendo um fogo que nada tinha a ver com a dor. Elara mordeu o lábio, suprimindo um gemido enquanto o veneno da flecha queimava como brasas em sua veia. Seus olhos verdes se fixaram nos dele, cheios de uma vulnerabilidade que a aterrorizava tanto quanto o atraía. Sei você é protetor como um alfa que teme perder o que mal conquistou. Mas eu não sou frágil, Thorne. Essa ferida é superficial comparada às sombras que carrego. Ela estendeu a mão, tocando o rosto dele, sentindo a aspereza de sua barba por fazer sob as pontas dos dedos. O laço da companheira pulsava entre eles, uma corrente invisível que os puxava um para o outro, transformando o quarto em um casulo de tensão sensual. Seu corpo doía não só pelo ferimento, mas por um anseio profundo, o desejo de se entregar àquele homem que a via não como uma noiva forçada, mas como uma igual. Thorne pausou, sua mão pairando sobre a coxa dela, o polegar roçando acidentalmente a pele macia da parte interna. O toque foi elétrico, fazendo-a arquear levemente as costas, e ele sentiu seu próprio controle se desfazer como névoa ao sol. Suas sombras. Elas me chamam, Elara. Desde o véu, eu sinto você em minhas veias, como um uivo que não cala. Ele se inclinou mais perto, o calor de seu corpo envolvendo o dela, e pressionou os lábios contra a ferida, um beijo ritualístico dos Lycans para extrair o veneno. Ou assim, ele disse a si mesmo. Mas o gosto salgado de seu sangue misturado ao suor o deixou tonto. O lobo interior rosnando por mais, por reivindicar cada centímetro dela ali, na cama que testemunhara gerações de uniões reais. Ela ofegou, os dedos enfiando-se nos cabelos negros dele, puxando-o para cima, até que seus rostos se encontrassem a centímetros de distância. Então, por que hesita? O destino nos uniu na batalha, não na festa. Tome o que é seu, rei. Sua voz era um sussurro rouco, carregado de convite e desafio, os lábios entreabertos convidando-o. O beijo veio como uma tempestade, feroz, possessivo, com línguas se entrelaçando em uma dança primal que ecoava o ritmo de seus corações acelerados. As mãos dele exploraram suas curvas, traçando a linha de sua cintura, enquanto ela respondia com igual fome, arranhando levemente suas costas, deixando marcas que o fariam lembrar dela em cada respiração. Mas o momento se estilhaçou com uma batida urgente na porta. Garrick irrompeu, o rosto pálido sob a luz das tochas. Meu rei, o prisioneiro falou. O espião é Lyrael, uma das damas da corte.
sobrinha distante de seu pai das terras esquecidas. Ela envenenou o vinho da festa para enfraquecer você durante a lua cheia. E há mais, seu pai, Elara, planeja uma rebelião aberta. Ele usa você como isca para desestabilizar o trono. Elara se afastou de Thorn, o beijo interrompido, deixando seus lábios inchados e o corpo trêmulo de frustração. A traição a atingiu como uma garra no peito, reabrindo feridas antigas de abandono. Meu pai. Ele me vendeu 2 vezes, então. Primeiro para a aliança, agora para a guerra. Lágrimas de raiva brilhavam em seus olhos, mas ela as engoliu, erguendo o queixo com a resiliência de quem sobrevivera às maldições de sua terra. Thorn se levantou, o desejo ainda flamejando em seu olhar, mas agora temperado por fúria gelada. Ele ajudou-a a se vestir com uma capa limpa, sua mão demorando-se em sua nuca em um toque possessivo. Ele não tocará em você novamente. Nós o enfrentaremos juntos. Enquanto desciam para o salão de interrogatórios, o castelo fervilhava com guardas alertas, o ar carregado de sussurros e o cheiro de medo. Lirael fora arrastada para as masmorras, acorrentada a uma parede de ferro forjado com runas anti-sombra, seu rosto bonito contorcido em ódio. Ao vê-los entrar, ela cuspiu no chão de pedra. A noiva das sombras. Seu pai prometeu Eldória para nós, Thorn. Você roubou o que era nosso ao levantá-la do véu. Ela é amaldiçoada. Sua mordida sombria corromperá seu sangue real. Thorn avançou, sua presença dominando o espaço úmido e frio, mas Elara o deteve, dando um passo à frente com uma graça letal. Minha maldição é minha força, traidora, e o laço com ele é mais forte que qualquer veneno. Seus olhos encontraram os de Thorn, uma promessa silenciosa de lealdade e paixão, enquanto o rei ordenava a execução iminente. Mas no fundo de sua mente, ambos sabiam. A rebelião de seu pai se aproximava como uma matilha faminta, e o laço que os unia seria testado em chamas de traição e desejo incontrolável. A lua começava a se pôr, mas as sombras de Eldória apenas se aprofundavam, prometendo uma batalha que poderia forjar ou quebrar sua união. As masmorras de Eldória ecoavam com o gotejar incessante da umidade que escorria pelas paredes de pedra cravadas de ferro negro, um som ritmado que parecia pulsar como o coração ferido do reino. A luz fraca das tochas tremeluzia, lançando sombras alongadas que dançavam sobre o rosto pálido de Lirael, acorrentada como uma presa encurralada. Seus olhos, outrora cheios de ambição cortesã, agora ardiam com ódio puro, fixos em Elara como se pudessem devorá-la. O ar era denso, carregado do cheiro metálico de sangue e medo, misturado ao salitre úmido que subia das profundezas subterrâneas. Thorn parou na entrada da cela, sua silhueta imponente bloqueando a luz, os músculos tensos sob a túnica manchada de batalha. Ao seu lado, Elara se mantinha ereta, apesar da dor latejante em sua coxa. O veneno neutralizado pelo beijo ritualístico dele, ainda deixando um formigamento quente em sua pele. Você acha que pode me quebrar com palavras venenosas? Rosnou Thorn, sua voz um trovão contido que reverberou nas correntes. Ele avançou um passo, os punhos cerrados, mas Elara estendeu a mão, tocando seu braço, em um gesto que o ancorou, um lembrete silencioso de que a fúria cega poderia custar caro. Seus dedos se demoraram na pele dele, sentindo o calor pulsar sob a superfície, um eco do desejo que os interrompera momentos antes nas câmaras reais. O laço da companheira os unia como uma teia invisível, transformando a raiva em algo mais profundo, mais perigoso. Lirael riu, um som áspero e quebrado que ecoou como vidro estilhaçando. Quebrar? Eu só revelo a verdade, rei tolo. Elara não é sua salvação, é sua ruína. Seu pai a marcou com a mordida das sombras quando era criança, uma maldição que a torna instável. Uma loba que pode virar traidora a qualquer lua cheia. Ele planeja usá-la para enfraquecer seu sangue real, misturando as trevas das terras esquecidas ao trono de Eldória. A rebelião já marcha. Centenas de renegados se aproximam das muralhas ao amanhecer, liderados pelo Alfa que a gerou. Você levantou o véu e viu beleza? Veja a armadilha por baixo. As palavras atingiram Elara como garras afiadas, reabrindo a ferida de sua infância.
noites em que seu pai a trancara em celas sombrias para controlar a maldição que corria em suas veias. Lágrimas quentes brotaram em seus olhos verdes, mas ela as conteve, erguendo o queixo com uma ferocidade que surpreendeu até Thorne. Você mente para salvar sua pele, Lirael. Meu pai me usou sim, mas eu não sou sua marionete. Essa mordida me deu força, não fraqueza. A capacidade de navegar nas sombras que você teme. Sua voz tremia ligeiramente, carregada de uma vulnerabilidade crua que a tornava ainda mais irresistível aos olhos de Thorne. Ele sentiu o laço se apertar, um puxão visceral que o fazia ansiar por protegê-la, por reivindicá-la ali mesmo, ignorando o mundo em chamas. Thorne sinalizou para os guardas que arrastaram Lirael para as profundezas, onde o silêncio eterno esperava. Mas as palavras dela ecoavam em sua mente, semeando dúvida como sementes venenosas. Ele se virou para Elara, puxando-a para um canto escuro da masmorra, longe dos olhares dos sentinelas. O ar entre eles crepitava, carregado de tensão não resolvida. Diga-me tudo, murmurou ele, sua mão subindo para acariciar sua bochecha, o polegar traçando a cicatriz fina que agora conhecia como um mapa de sua alma. O toque era elétrico, enviando arrepios por sua espinha, e ela se inclinou para ele, o corpo respondendo instintivamente ao calor de sua presença. É verdade, em parte, confessou ela, a voz baixa e rouca, os lábios roçando o queixo dele enquanto falava. Quando eu tinha 10 anos, uma incursão nas fronteiras sombrias me feriu. Meu pai viu oportunidade na maldição. Ele acreditava que eu poderia ser uma arma contra rivais. Mas eu aprendi a controlá-la, Thorne. Ela me permite sentir as trevas antes que elas ataquem como agora. Seus dedos entrelaçaram nos dele, apertando com uma urgência que misturava medo e desejo. Não sou veneno para você. Sou sua. O laço prova isso. Seus olhos se encontraram, e o mundo se resumiu àquele momento. O cheiro almiscarado dele, o som de sua respiração pesada, o pulsar sincronizado de seus corações. Ele a pressionou contra a parede fria, seus lábios capturando os dela em um beijo faminto, desesperado. Não o ritual gentil de antes, mas uma reivindicação primal que a fez gemer contra sua boca. Suas mãos exploraram as curvas de seu corpo, traçando a linha de sua cintura sob o manto, enquanto ela respondia com igual fervor, as unhas cravando levemente em suas costas. O desejo os consumia, um fogo que apagava as sombras por um instante, mas o uivo distante de sentinelas os trouxe de volta à realidade. Você é minha força, Elara, sussurrou ele contra sua pele, o fôlego quente em seu pescoço. Juntos, enfrentaremos isso. Eles emergiram das masmorras ao raiar do dia, o céu tingido de um cinza chuvoso que espelhava a tormenta em seus corações. O castelo fervilhava com preparativos. Guardas Lycans afiavam lâminas gravadas com runas protetoras, enquanto os anciãos invocavam bênçãos lunares nos altares do pátio. Garrick os encontrou na ponte levadiça, o rosto sujo de terra das patrulhas noturnas. Meu rei, os batedores confirmam. Uma matilha de 200 se aproxima pela floresta sombria. Seu pai, Elara, ele lidera, com estandartes das terras esquecidas. Eles exigem a rainha como refém para coroar um novo alfa. Elara sentiu o estômago revirar, a traição se solidificando como gelo em suas veias. Mas ao lado de Thorne, com sua mão possessiva em sua lombar, ela encontrou coragem. Deixe que venham. Eu os enfrentarei. E mostrarei a eles o que uma loba das sombras pode fazer ao lado de seu rei. Seus olhos brilhavam com determinação, e Thorne assentiu, o orgulho misturado ao anseio em seu olhar. Enquanto subiam para as muralhas, o vento uivava através das torres, carregando o cheiro de chuva e fúria iminente. Lá embaixo, a floresta se agitava como um mar vivo, e os primeiros uivos dos rebeldes ecoaram, um coro de desafio que testaria não só o trono, mas o laço frágil entre um rei e sua rainha amaldiçoada. Thorne apertou a mão dela, seus dedos entrelaçados em uma promessa silenciosa. Sobrevivência, paixão, redenção. Mas nas profundezas da névoa, uma sombra maior se movia, uma traição que poderia romper tudo,
forçando Elara a escolher entre seu sangue e seu destino. A batalha começava e, com ela, o fogo que os consumiria ou os forjaria. A chuva caía como lâminas prateadas sobre as muralhas de Eldória, transformando o ar em uma cortina úmida que borrava as linhas entre céu e terra. O vento uivava através das torres, carregando o cheiro acre de terra revirada e fúria primal, enquanto os rebeldes emergiam da floresta sombria como uma matilha espectral. Centenas de Lycans das terras esquecidas avançavam, seus olhos injetados de ódio refletindo a luz fraca do amanhecer, estandartes rasgados tremulando como feridas abertas. No centro, montado em um lobo colossal de pelagem cinzenta, cavalgava o Alfa decadente, o pai de Elara, Victor, com sua armadura enferrujada e o rosto marcado por cicatrizes que contavam histórias de ambição frustrada. Thorne se posicionava no topo da muralha principal, sua espada erguida como uma extensão de sua raiva, o peito largo subindo e descendo, com respirações controladas. Seus cabelos negros colavam-se à testa suada, e seus olhos cinzentos varriam o horizonte com a intensidade de um predador no limite. Ao seu lado, Elara se mantinha firme, o manto rasgado colado ao corpo pela chuva, revelando as curvas suaves que ele ansiava explorar. A ferida em sua coxa latejava, mas a maldição das sombras pulsava em suas veias como um aliado, ampliando seus sentidos. Ela sentia o fedor da traição antes mesmo de os uivos chegarem. "Eles vêm por mim", murmurou ela, a voz rouca cortando o rugido da tempestade, seus dedos entrelaçando nos dele, em um aperto que era âncora e chama. "Não virão. Não enquanto eu respirar", respondeu Thorne, virando-se para ela por um instante. Seus lábios roçaram a testa dela, um toque breve mas carregado de promessa, o calor de sua boca contrastando com o frio da chuva. O laço da companheira os unia como uma veia exposta, pulsando com desejo e determinação, fazendo o mundo se resumir àquele instante de vulnerabilidade compartilhada. Ele queria arrastá-la de volta às câmaras, reivindicar cada centímetro de sua pele sob as peles quentes. Mas o dever os prendia ali, no limiar da batalha. Os primeiros atacantes escalaram as muralhas com garras afiadas, uivando desafios que ecoavam como trovões. Thorne saltou para a frente, sua espada cortando o ar em arcos letais, derrubando 2 renegados em uma explosão de sangue e gritos. Elara se movia ao seu lado, fluida como uma sombra viva, sua adaga dançando entre os inimigos. A maldição a empoderava agora. Tentáculos de escuridão se erguiam do chão úmido, envolvendo as pernas dos atacantes e os arrastando para o abismo. "Sinta as sombras que você invocou", gritou ela para um Lycan que a atacava, cravando a lâmina em seu ombro enquanto a treva o engolia. Seu corpo brilhava com suor e chuva, os cachos castanhos colados ao pescoço, e cada movimento acentuava a graça feroz que o deixava hipnotizado. Thorne a observava entre golpes, o coração martelando não só pela luta, mas pelo fogo que ela acendia em seu sangue. Um intruso a flanqueou, garras estendidas para seu flanco, e ele rosnou, interceptando o golpe com o próprio corpo. A dor explodiu em seu ombro quando as unhas rasgaram sua carne, mas ele ignorou, virando-se para esmagar o crânio do inimigo com um soco brutal. "Fique perto", ordenou, puxando-a contra si por um segundo, seus corpos colidindo em um abraço ofegante. O cheiro dela, terra úmida e desejo reprimido, o invadiu, e ele capturou seus lábios em um beijo rápido, selvagem, o gosto de sangue e chuva selando sua união no caos. A batalha se intensificava, os defensores de Eldória respondendo com uivos coordenados, flechas chovendo sobre os rebeldes como a própria tempestade. Garrick liderava uma ala ao lado, sua espada traçando caminhos vermelhos, mas os números dos inimigos pressionavam. Então, Victor surgiu no portão principal, sua voz ecoando como um rugido ancestral. "Entreguem a traidora. Elara, filha ingrata, volte para as sombras de onde veio. Seu sangue é meu e Eldória cairá por sua maldição." Elara congelou por um instante, o passado se erguendo como uma onda negra. Seu pai, o homem que a trancara a usara,
agora a chamava de volta como se fosse propriedade. Lágrimas se misturaram à chuva em seu rosto, mas a raiva as transformou em combustível. Ela desceu da muralha com Thorne ao seu lado, correndo pelo campo enlameado onde os corpos se acumulavam. "Você me vendeu 2 vezes, pai!" gritou ela ao alcançá-lo, sua voz cortando o tumulto. Victor desmontou, seus olhos amarelos fixos nela com uma mistura de orgulho torcido e desprezo. "Você é minha criação, Elara. A mordida das sombras te fez forte para isso, para derrubar reis tolos como ele." Thorne avançou, espada em punho, mas Elara o deteve, dando um passo à frente. A maldição se agitava dentro dela, respondendo ao chamado das trevas que seu pai invocara anos atrás. "Você errou, Victor. Essa força não é sua arma, é minha liberdade." Com um gesto, ela invocou as sombras plenas. Uma onda de escuridão irrompeu do solo, engolindo os rebeldes ao redor, desarmando-os e os imobilizando em teias vivas. Victor atacou, suas garras mirando seu pescoço, mas Thorne interceptou, sua lâmina colidindo com a do Alfa em faíscas de metal. Eles lutaram como feras primordiais, corpos colidindo em uma dança de força bruta, enquanto Elara usava sua maldição para conter os aliados do pai. O golpe final veio de Elara. Ela se aproximou por trás, a adaga pressionada contra as costas de Victor. "Pare. Pelo sangue que compartilhamos." Ele se virou, o ódio se quebrando em resignação ao ver a determinação em seus olhos e o laço que a unia a Thorne, inquebrável. "Você escolheu o inimigo", cuspiu ele, mas baixou a arma, os rebeldes recuando ao verem seu líder cair de joelhos. Garrick e os guardas os cercaram, acorrentando os sobreviventes, enquanto a chuva lavava o sangue do campo. Thorne embainhou a espada, virando-se para Elara com o peito arfando. A batalha os deixara exaustos, mas o desejo flamejava mais forte, alimentado pela vitória. Ele a puxou para si, ignorando os olhares da corte que se reunia, seus lábios encontrando os dela em um beijo profundo, possessivo. Suas mãos traçaram as curvas de sua cintura, sentindo o tremor de seu corpo contra o dele, o calor da pele sob as roupas encharcadas. "Você é minha rainha, Elara, não das sombras, mas da luz que nos une", sussurrou ele contra sua boca, o fôlego quente enviando arrepios por sua espinha. Ela se entregou ao beijo, os dedos enfiando-se em seus cabelos, o laço os envolvendo em uma onda de paixão que apagava as cicatrizes do passado. Enquanto o sol rompia as nuvens, banhando Eldória em ouro pálido, Victor foi arrastado para as masmorras, sua rebelião esmagada. Mas Elara sabia que as sombras persistiriam, não como maldição, mas como parte dela, temperada pelo amor de um rei. Nas câmaras reais, mais tarde, sob o luar que filtrava pelas janelas, eles se redescobriram, corpos entrelaçados em uma dança lenta, sensual, onde cada toque era uma promessa de lealdade eterna. Thorne traçava a cicatriz em sua bochecha com os lábios, murmurando palavras de devoção, enquanto ela explorava as linhas de seu corpo marcado por batalhas, encontrando redenção no calor compartilhado. O reino de Eldória renascia, forjado no fogo de sua união. Um Alfa e sua companheira, inseparáveis contra as trevas que viriam.